de flores, com as flores, com os frutos, com sombra dará. Essas aqui são todas variadas. Sete cascas. Pode botar aqui dentro. Pode. Munguba. Jenipapo. Araçá. Pau d'alho. Abricó miúdo. E outro pau d'alho. Agora eu vou fazer o plantio do araçá aqui. Foi retirado da sacolinha. Vou colocar um pouco de terra no fundo do buraco, porque esse buraco está muito fundo. Senão eu vou acabar tampando demais essa muda. Aí a fitinha vai ficar do lado de fora, porque depois vai ocorrer um mapeamento de cores, de espécies. E aqui está pronto o plantio.
Música.